Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje vamos meditar sobre o título de Nossa Senhora, onde nós invocamos como Estrela da Manhã. Esse termo, Estrela da Manhã, ele remete-se à estrela que, geralmente, pela manhã, ela, depois do céu clarear, ela ainda permanece no céu, juntamente com a luz do sol. Mas essa não é uma estrela. Depois os astrônomos descobriram que é o planeta Vênus. Por isso que ela continua ainda brilhando, porque na verdade ela reflete a luz do Sol. Na Sagrada Escritura nós temos algumas passagens que vão remeter-se à estrela da manhã. A primeira está no livro de Isaías, capítulo 14, versículo 12, que é uma prefiguração, ou podemos dizer, aquilo que é uma imagem da queda do rei assírio, mas também uma imagem daquilo que é a queda de Satanás do céu, de Lúcifer. Aquele que era a estrela, aquele que manifestava e brilhava, refletia a luz do sol divino, que é o próprio Deus, esse caiu do céu. E depois nós temos uma outra passagem, que é do livro do Apocalipse, que faz uma relação, porque assim como aquele que refletia a luz de Deus caiu do céu, agora é o próprio Filho de Deus que reflete essa luz divina. Por isso que ele diz que é a luz do mundo. E lá no livro do Apocalipse, no capítulo 22, no versículo 16, Jesus, São João relata, né, que Jesus disse assim: "Eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos dar este testemunho sobre as igrejas. Eu sou o rebento e a raiz de Davi. Eu sou a brilhante estrela da manhã." Aqui nós vemos justamente isso, né? Essa brilhante estrela da manhã, que é o nosso Senhor Jesus Cristo, porque ele é aquele que, no meio do nosso dia, é a estrela que guia os nossos passos, mas também nós remetemos esse termo a Maria, porque Maria é a cópia perfeita do próprio Cristo. É a cópia perfeita, aquela que conserva em si a imagem e semelhança do qual o ser humano foi criado. Por isso que nós chamamos ela de Estrela da Manhã, porque mesmo quando o sol brilha e todas as estrelas do céu se apagam, essa Estrela da Manhã, ela continua ainda acesa, porque ela reflete juntamente com ela reflete a luz do sol e ela permanece brilhando juntamente com o sol. Essa imagem do sol da justiça, que é Jesus Cristo, como o próprio Malaquias, na sua profecia, ele vai relatar, e a estrela da manhã, que agora é a Virgem Maria, aquela que é a cópia perfeita, que reflete a perfeição do próprio Deus. Estrela da manhã, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.